Boa tarde, boa tarde. Está entrando a Jornal da Imperatriz, Jornal da Imperatriz, nessa segunda-feira, 16 de setembro de 2024, com a apresentação de Rubens Silves. Temos estes destaques: debate político em São Paulo em emissora brasileira termina com cadeirada e candidato no hospital. Vários acidentes são registrados aqui em Minas nesse final de semana sangrento aqui em Minas Gerais. Temperatura alta faz chuva escura cair no sul do Brasil. Eu sou Rubens Silves, apresento o Jornal da Imperatriz de segunda a sábado, sempre trazendo todas as notícias para você. Marli Valadares traz o momento evangelizar aqui na Rádio Imperatriz. Padre Ezequiel Dalpozo fala de credibilidade e confiança. Papa Francisco fala de beatificação. É a Rádio Imperatriz, é a rádio que contagia. É a Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Está entrando lá o Jornal da Rádio Imperatriz. Uma pancadaria teve lá em São Paulo, na TV Record, onde o comentarista esportivo, apresentador de televisão da Atena, agrediu seu concorrente político com a cadeirada pelas costas em São Paulo, e o candidato parou no hospital. O que dizer sobre esse assunto, Bruno? Além de lamentar, dizer que é o episódio mais triste da história dos debates políticos, pelo menos recentemente, enfim, né? Não tem nem o que dizer a respeito disso, mas para o eleitor, para quem está assistindo o debate, vê as imagens, que a gente pode até reproduzir para quem está nos acompanhando por imagem, cola o quê? A imagem do Pablo Marçal, provocador, desestabilizador, Duda Atena, agressor. Qual é a tua avaliação? O que é que deve ficar sedimentado desse episódio que aconteceu ontem? Bom, eu estava vindo para cá, estava pensando no carro, né? E lembrando de quando o Cala Boca Maluf foi um grande... Nossa! uma grande coisa na história dos debates. Suplicira, a Marta com o Maluf, né? E a gente chegou nessa cadeirada agora do Datena Marçal. Mas o que a gente tem percebido, tá? Um pouco do... Até monitorando um pouco das redes sociais e etc. O Pablo Marçal consegue novamente o que ele gostaria, que é monopolizar o assunto em torno dele, né? Mais uma semana, provavelmente, de eleição, em que a gente não vai discutir qualquer tipo de proposta para a cidade de São Paulo, e vai se discutir Pablo Marçal. E ele vai ser falado novamente. Esse é um objetivo que ele tem. Ele tem muito pouco tempo de televisão, então toda vez que ele tem a possibilidade de ter algum tipo dos cortes, né, que ele tem chamado, ele tem buscado. O Datena se desequilibrou, teve uma reação que alguns nas redes sociais defendem que foi humana, em função da provocação que teve, mas incompatível absolutamente com quem quer ser prefeito de uma cidade como São Paulo. Mas o que a gente pode perceber, e daí é uma coisa que é importante a gente raciocinar, é que a gente tem sempre uma coisa que o brasileiro é um povo muito pacífico, né? Só que a gente não é, né? Não é verdade. Nós somos um dos países mais violentos do mundo. Desde sempre, né? Desde sempre. Então, assim, esse tipo de episódio não constrange tanto quanto a gente acha que pode constranger. Tem gente que gosta, né? Tanto é que, com todas as provocações, com toda a forma completamente diferente de se fazer campanha, o Pablo Marçal está aí empatado em primeiro lugar nas pesquisas com os demais candidatos. Então, existe um público que quer isso, e ele tem entregado isso para a sua audiência. O que a gente pode perceber
Agora, olhando para o cenário, a gente teve na última semana uma mudança, uma volatilidade do voto do Datena sendo praticamente despencando nas pesquisas e isso favorecendo o Ricardo Nunes. O segundo voto do Datena era um voto muito possível de ir para o Ricardo Nunes, principalmente quando ele entra com a questão da segurança pública, utilizando o Tarcísio nas propagandas, etc. A gente tem que ver agora, acho que a grande medição dessa semana é sentir se o Datena consegue recuperar alguma coisa depois desse episódio, porque ele fala com um público que detesta o Paulo Marçal, que existe, tem uma parcela aí de mas que não necessariamente vai votar nele. Que não necessariamente porque vai votar nele. Porque tem muita gente, eu estava acompanhando nas redes sociais, muita gente que não gosta do Paulo Marçal e que está, entre aspas, comemorando a cadeirada, se sentindo vingado pela cadeirada, mas que não vai, na hora de digitar o voto no dia 6 de outubro, apertar a Datena. Exato. O que a gente tem que ver é o quanto desse público pode ir para o Datena. Porque se for, quem provavelmente vai ser prejudicado nessa história é o Ricardo Nunes. Porque pode ser uma recuperação de voto que o Datena tenha nesse período. Pode acontecer. Você lembrou, o que o Marçal quer são os cortes, né? E hoje, basta dar uma olhada no Instagram dele, você vai ver que os cortes anteriores ao debate tinham um volume muito grande, ele tem um tráfego muito grande, tinha um volume muito grande de exibição, mas os da cadeirada disparam, absolutamente disparam. Agora, corre o risco, qual é a probabilidade maior na tua avaliação em relação ao Paulo Marçal, dele ser tratado como aquele que está tentando derrubar o sistema e por isso até cadeirada está sofrendo, ou de um cara que está virando o fio? Fala assim, olha, o cara é tão insuportável que mesmo que eu condene a cadeirada, não dá para imaginar um prefeito de São Paulo se comportando 4 anos como ele se comporta. Eu acho que nessa narrativa, a narrativa dele encaixou e tem um público que quer isso. Tá? E ele consegue conversar. Eu acho que ele está começando a ter uma dificuldade de romper essa barreira. E daí entra esse público que fala, olha, peraí, esse cara está exagerando. E aí pode ser o grande problema dele para um segundo turno, caso ele consiga ir para o segundo turno. E por isso hoje as pesquisas apontam que ele não venceria os adversários no segundo turno. Que a rejeição dele, ao mesmo tempo que ele conseguiu sair lá dos 8% para bater nos 20%, que hoje as pesquisas indicam, a rejeição dele disparou também. O tipo de comunicação dele faz com que você ame ou odeie. É difícil ter alguém que seja meio termo em relação ao Paulo Marçal. Ou você está com ele ou você está contra ele. Então, essa dificuldade pode ser o fator determinante para um segundo turno, que é uma eleição de rejeições. Quem tiver rejeição muito alta é um problema. Hoje, as pesquisas apontam que um segundo turno entre ele e Boulos é absolutamente imprevisível. Que os dois têm rejeições muito altas. E o Ricardo Nunes, nesse meio tempo, fica como o candidato favorito a um segundo turno, caso consiga aí. O grande problema do Ricardo Nunes é se consolidar no primeiro. Muito bem. Vamos ouvir a Amanda Klein e o Cristiano Vilela sobre as consequências disso tudo que aconteceu, para além do lamento, enfim, da tristeza de todos nós que acompanhamos isso há tanto tempo, haverá repercussão para a eleição no dia 6 de outubro. Qual a repercussão ou quais serão, a gente vai ter que esperar um pouquinho para entender, né, Amanda? É isso, Colombo. Deixa eu dar uma... Eu só acabei de sair do telefone com o senador José Aníbal, né? Esse senador José Aníbal, que é candidato a vice na chapa do Datena, ele me confirmou que o Datena vai... Esse aí é o Jornal da Imperatriz. Então, essas agressões aí em São Paulo pegou mal aí, né? Pegou mal. A campanha que ele estará no debate da Rede TV UOL amanhã, pelas 10h20 da manhã, que é bom, às 10h30. E ele disse também que o Datena saiu para esse debate disposto a ser propositivo. O Marçal fazendo uma menção ao caso antigo de assédio sexual, que já teria sido arquivado pelo Ministério Público, do qual o Datena disse ser totalmente inocente e que, inclusive, a mulher teria se desculpado em cartório. Pago alguma espécie de indenização aí. Dito isso, ele diz que, então, portanto, que o PSDB está integralmente ao lado do Datena e que ele vai prosseguir com a campanha, que o provocador, o efeito, a pessoa que provoca, o efeito que desestabiliza completamente a campanha, o jogo democrático, é o Marçal. Eu já havia dito também que o Marçal está no hospital, é possível que receba alta hoje, fez os exames, está
professor que passou a noite com ele com uma fratura leve nas costelas e que também vai participar do próximo debate amanhã. Então, eu acho que todo o resto são perguntas que a gente colocou, que você e o Bruno já colocaram aí na mesa. Vai colar a imagem de provocador no Marçal ou vai colar a imagem de vítima, né? Qual será a exploração agora? E por trás disso tem o fato que todas as pesquisas mostram consensualmente que é a alta rejeição do Marçal, né? A rejeição dele vem subindo. O último Datafolha diz que ele já passou Boulos no índice de rejeição, o que torna a vitória dele, se ele for eventualmente para um segundo turno, muito difícil, seja contra o Nunes, seja contra o Boulos. Então, a campanha dele, ao meu ver, precisava adotar alguma espécie de estratégia para virar essa chave do candidato altamente rejeitado para um candidato mais palatável e que possa também atingir um público do centro. Não sei se conseguirá fazer isso. Pois é, na minha visão, é inadmissível a gente imaginar, a gente discutir a possibilidade de uma agressão física em debate. É inaceitável, a sociedade não pode aceitar, não pode conviver com uma situação concreta de agressão a olhos vistos, à frente das câmeras de televisão, para todo o país, para todo mundo ver. O fato é que é importante que haja um repúdio efetivo desse tipo de prática, de violência, de agressão. Muitas vezes se coloca eventualmente na postura de Pablo Marçal, que é uma postura complicada, muitas vezes até inconveniente dentro das discussões políticas, mas isso se dá no âmbito do debate, isso se dá no âmbito da discussão, no âmbito de estratégias de debate. E nunca se pode admitir uma agressão, uma cadeirada como essa, que realmente passa de todos os limites. Eu espero que a sociedade ela discuta isso melhor, para que a gente não venha cada vez mais descer o nível. Se antes era admitido uma fala mais dura, depois passou a ser admitido agressões verbais de uma forma desmedida, agora agressão física, a que ponto a gente vai chegar? Ou se coloca um basta nisso, ou a gente vai ver que até o fim do poço no Brasil tem subsolo. É isso aí. É o debate político. Fizemos debate aqui em Ribeirão das Neves, entre Vicente Mendonça e também com o Diogo Fernandes, mas o candidato do partido Coligação, Túlio Raposo, não compareceu, mas o clima foi democraticamente amigável, não teve nenhum problema, graças a Deus. Então, lá em São Paulo, com uma grande capital, a maior capital do Brasil, passar por uma situação dessa. Jornal da Imperatriz sempre trazendo as notícias para você. É com o Jornal da Rádio Imperatriz. E um grande incêndio atinge agora o bairro Liberdade, aqui em Ribeirão das Neves. Um grande incêndio atinge o bairro Liberdade, aqui em Ribeirão das Neves, nesse momento, onde algumas casas estão pegando fogo por conta de um fogo que foi colocado às margens do Amata, aqui na BR-040. Então, um grande incêndio está atingindo o bairro Liberdade, algumas casas aqui em Ribeirão das Neves. Corpo de Bombeiro Militar de Minas Gerais, que tem a guarnição, tem o pelotão aqui em Neves, está deslocando nesse momento para o bairro Liberdade. Bem próximo à casa existe também um ferro velho e também um local onde compra material reciclável. Então, um grande incêndio está atingindo várias casas aqui no bairro Liberdade, em Ribeirão das Neves. O vídeo que circula em redes sociais mostra os moradores indignados com a situação e também com o fato, muito preocupado. Então, está aí, um grande incêndio está atingindo o bairro Liberdade, que é a 5 km do Ceasa, aqui em Ribeirão das Neves, na região metropolitana de Belo Horizonte. A Rádio Imperatriz está se deslocando nesse momento, né, para o local, para fazer algumas reportagens durante a programação da Rádio Imperatriz. Vamos trazer o que está acontecendo no bairro Liberdade, em Ribeirão das Neves, onde o incêndio toma conta de vários locais aqui no município, e parece que no bairro Liberdade o incêndio foi maior a partir das 12h50. Então, a menos de 20 minutos, o incêndio está fazendo uma devastação grande dentro de algumas casas aqui também, pegando fogo das casas aqui no bairro Liberdade, em Ribeirão das Neves. É a Rádio Imperatriz, é a rádio que contagia, é a Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Tá aí. A falta de chuva, né, tem deixado muita gente preocupada. O incêndio atingiu vários locais aqui em Ribeirão das Neves. Então, você que está acompanhando a Rádio Imperatriz, pode ficar ligado que a gente vai trazer tudo para você durante a programação da Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. Um idoso foi ferido por pitbull durante festa e o animal acabou morto.
Um idoso de 66 anos foi atacado por um cão raça pitbull durante uma festa infantil nesse sábado em Contagem. A festa, que contava com a presença de 12 crianças, ocorreu na casa vizinha do dono do animal, bairro Braunas. De acordo com o bombeiro, o pitbull saiu da casa onde morava e avançou contra o idoso e as crianças. E ele sendo executado, o cachorro foi executado. O animal acabou morrendo. As autoridades de segurança agora investigam as circunstâncias para dar a saída do animal da residência, já que o proprietário não estava presente no momento do incidente e só foi informado após o ocorrido. O idoso atacado foi levado para a unidade de saúde para receber tratamento pelo ferimento no braço e não há informação sobre o estado de saúde da vítima. A Rádio Imperatriz está direto essa notícia, pedindo às pessoas que criam esse tipo de animal, tem que tomar muito cuidado, reforçar o canil, se sair na rua com focinheira, porque o pitbull não é um animal qualquer. Ele foi um animal feito em laboratório, é do Rita. Então é uma raça de pitbull e Rottweiler. Não é qualquer um que pode criar, porque ele não gosta de criança, idoso e também de mulher gestante. Ele fica nervoso e acaba provocando essa tragédia que aconteceu em Contagem. Então você que tem animal com raça pitbull, né, toma muito cuidado se você não quiser ter problema no futuro. Compra a focinheira, reforça, né, o canil, né, dá as vacinas completas e tenta, né, ver o máximo possível de tentar acalmar, dar um acalmante para esse cachorro. O cachorro é muito bravo e só dá complicação. Toda semana a gente traz reportagem. Tem vezes que tira, né, chega a pessoa que é atacada, chega até o óbito. E dessa vez o pessoal resolveu executar o animal. A melhor forma que aconteceu foi executar o pitbull, porque ele tem muita força e é difícil dominar. Jornal da Imperatriz sempre trazendo as notícias para você. É com o Jornal da Rádio Imperatriz. Uma chuva preta atingiu Santa Catarina nesse final de semana. Cidades do Planalto Norte, Santa Catarina, estão atingidas a chuva preta, um fenômeno causado pela presença de fuzilagem no ar. A água em algumas piscinas ficou completamente escura e a cidade também com canoinhas de 3 barras, todas águas, tudo escuro. O registro do morador chama atenção. No desvio é possível ver a preguiçadeira completa sobre a água escura caiu na região. Nem só de chuva preta, porém, até o final de semana, o Planalto Norte da cidade também registrou temporada de granizo com gelo preto. Olha, você vê. Como Porto União e a vizinha União de Nova Vitória, no Paraná. Algumas pedras de gelo tinham o tamanho de bolas de tênis de mesa, toda preta. Misericórdia. Em Joinville, a chuva caiu entre sábado e domingo, acumulado cerca de 22 milímetros, como Pirambira, Pimaberaba. A informação foi divulgada pela prefeitura da cidade. Então tá aí, a chuva escura, né? A chuva preta caiu em Santa Catarina e também boa parte do Paraná nesse final de semana. Segundo informações, ela também pode estar deslocando para o Rio Grande do Sul. Complicado. Muito complicado mesmo. Tem que tomar muito cuidado, você que está ligado na Rádio Imperatriz. Então tá aí. É a rádio que contagia. É a Rádio Imperatriz. Você trazendo as notícias que acontecem no país e também no mundo. É com o Jornal da Rádio Imperatriz. Agora chegou sua vez. Você quer comprar um lote plano aqui no bairro São Luís, bem de frente para a Avenida Pau Brasil? Não perca essa oportunidade de comprar esse lote à vista ou financiado. Ligue agora no 31 99726 2973. 99726 2973. Venha comprar esse lote aqui na Avenida Pau Brasil, no bairro São Luís, em Ribeirão das Neves. E um acidente frontal entre carro deixou uma vítima na BR-040, dessa vez em Nova Lima. Uma mulher ficou ferida após um acidente na rodovia BR-040 em Nova Lima, na manhã dessa segunda-feira. Segundo o Corpo Bombeiro, dois carros de passeio bateram na altura do quilômetro 565. A batida frontal aconteceu ali perto do condomínio Alphaville, sentido Congonhas. Então, uma batida aí na BR-040, deixou a BR aí praticamente toda tomada. Uma mulher de 31 anos sofreu ferimento, foi socorrida para a ambulância municipal para o hospital João 23. Devido ao acidente, o trânsito ficou complicado nos dois sentidos da via e congestionando bastante o trecho aí na BR-040. Então, tá aí.
a BR-040 dessa manhã, mais um acidente, né? É a Rádio Imperatriz, é a Rádio que contagia, é a Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. E duas pessoas morreram depois que o carro bateu numa árvore aqui em Minas. Duas pessoas morreram e outras três ficaram feridas em um acidente na MZ-060 em Abaeté, com Paineira, na região da barragem de Três Maria. Segundo o Corpo Bombeiro, um carro de passeio modelo Fit Uno saiu da pista e bateu contra uma árvore na altura do quilômetro 532, por volta das 7 horas. Com impacto, uma mulher e duas crianças de 6 meses e outras 4 anos ficaram feridas e foram socorridas para o pronto atendimento na cidade de Abaeté. Motorista de 32 anos, mulher de 52, não resistiu ao ferimento e morreram presos na serragem. O carro foi em alta velocidade, pegou de frente, o carro ficou colado na árvore. Os corpos foram desacariados pelos militares de Corpo Bombeiro. A dinâmica e a causa do acidente são desconhecidas. A Polícia Rodoviária Militar esteve no local e lavrou a ocorrência. Está também averiguando o que aconteceu com esse carro bater de frente para a árvore, deixando duas pessoas mortas aí, bem próximo à barragem de Três Maria, entre o município de Paineiras e também o município de Abaeté. E tomar muita atenção, né? Muito cuidado, né? É, a pessoa não toma as devidas precauções, corre muito e acaba acontecendo esse tipo de tragédia. Então tá aí, duas pessoas morreram aí em Paineiras, aí, bem próximo a Abaeté. E uma operação da polícia foi acionada dessa vez em Lagoa Santa. Na madrugada desse domingo, a polícia foi acionada com relato de disparo de arma de fogo e veículo realizando manobras perigosas em Lagoa Santa. Ao chegar no local, a polícia encontrou dois veículos colididos e uma mulher ferida por disparo de arma de fogo. A confusão teve início após uma colisão entre dois veículos com um dos motociclistas fugindo de cena. Ele foi perseguido por outro indivíduo que se identificou como policial civil e tentou imobilizar o veículo em fogo, efetuando disparo. Durante a perseguição, o veículo em fuga acabou colidindo contra outros dois carros na Avenida Getúlio Vargas, resultando na imobilização do condutor. Os dois motoristas foram presos no local. Um deles foi detido por embriaguez ao volante após recusar-se a realizar um teste do alcoolemia, que é o bafômetro, foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil de Lagoa Santa. Então tá aí, uma confusão no trânsito, deixou a mulher baleada, ferida em Lagoa Santa. Jornal da Imperatriz, é trazendo as notícias para você. É com o Jornal da Rádio Imperatriz. E o presidente Lula participa da formatura do Instituto Rio Branco. E não se assuste se eu improvisar algumas palavras para vocês. Queria primeiro cumprimentar meu companheiro, ministro de Estado e de Relações Exteriores, Celso Mauro Vieira, os embaixadores aqui, representados o nosso Nuncio Apostólico, o nosso embaixador de Cabo Verde, o nosso embaixador do Quênia, o nosso embaixador da Guiné-Bissau e embaixador do Equador. Obrigado pela presença de vocês aqui na posse dos nossos formandos. Meu companheiro Ricardo Lewandowski, que veio aqui, eu deixei ele numa reunião com o Alckmin e ele chegou para participar do evento. Meu caro general Marcos Antônio Mário, ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, deputado federal Antônio Brito, almirante de escada Renato de Aguiar Freire, embaixador Celso Mourinho, assessor-chefe da Assessoria Especial da Presidência, embaixador, querido amigo Bustani, embaixadora Mitzi Gurgel, oradora da turma Esperança Garcia, secretária Ana Cecília, que fez uso da palavra. Se você continuar assim, você vai ser convidada para ser oradora em muitos eventos em Itamaraty. Companheiros, alunos, queridos e queridas alunas. A
alegria, Ana Cecília, no teu discurso de que vocês visitaram do Iapoque ao Chuí, os estados brasileiros. Eu acho que é uma inovação no Itamaraty que sempre deveria ter existido. Porque eu aprendi na política que a nossa cabeça pensa ao dos nossos pés pisam. E é importante, então, vocês como representantes do Brasil, e Deus queira que vocês viajem muito, que conheçam muitos países e que façam uma grande representação do Brasil, qualquer que seja o lugar que vocês estejam, seja em Guiné-Bissau ou em Paris, seja em Cabo Verde ou em Nova York, vocês não podem esquecer quem que você representa. Não pode esquecer que vocês serão representantes de um país que tem um povo mega diverso, como disse a Cecília aqui. Você não imagina o orgulho que eu tenho de saber que essa turma é a turma que tem mais mulher e a turma que tem mais gente negra. É uma coisa extraordinária, porque assim a gente vai colocando o Brasil em todas as suas representações, em todas as suas instituições. Esses dias eu fui na posse de um ministro, num tribunal, era uma supremacia branca que não tem nada a ver com a realidade brasileira. Não tem nada a ver. Eu dizia que eu não vi nenhum aluno do ProUni naquela posse. Eu não vi nenhum aluno do FIES, ou seja, parecia que era um outro mundo. Então, quando eu venho aqui e vejo que o Brasil está representado na questão de gênero, está representado na questão, sabe, racial, eu fico com orgulho. Com orgulho porque o Itamaraty é um centro de excelência. Pode ser que tenha presidente que não goste do Itamaraty. Eu já ouvi gente dizer que o Itamaraty é superado, que está superado. Na verdade, o Itamaraty, ele vai fazer aquilo que é a política que o governo determina que seja feito. Quem tem que pensar politicamente é o governo e orientar o Itamaraty para executar as políticas determinadas pelo governo. E eu tive muita sorte, porque nos meus mandatos o Itamaraty trabalhou muito. Trabalhou muito. Eu digo para vocês que nesse 1 ano e 9 meses agora, na minha volta, nós já conversamos com mais presidente da República do que qualquer outro presidente da República na história desse país. Em apenas 1 ano e 9 meses. Nós já participamos de 2 reuniões do G7. Já fizemos uma do G20, vamos ter a outra em novembro. Já visitamos o presidente americano, já visitamos o presidente chinês, já visitamos o presidente do Egito, já visitamos os Emirados Árabes, já visitamos a Arábia Saudita, já visitamos o Catar, já fomos a São Vicente e Granadina fazer a reunião da CELAC com 33 países, já fomos a Guiana fazer reunião com o CARICOM, com 15 países do CARICOM. Então, nós já nos reunimos mais do que em qualquer outra coisa, e tudo isso graças a uma orientação que o Itamaraty tem de que o Brasil precisa se fazer presente no mundo. O Brasil... Esse aí é o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que participou da formatura do Instituto Rio Branco, Jornal da Imperatriz, acompanhando e trazendo as notícias para você. Candidata a vereadora e irmã são mortas após sequestro violento, dessa vez no Mato Grosso. A candidata a vereadora e sua irmã foi assassinada no Mato Grosso. Uma candidata a vereadora e sua irmã foi brutalmente assassinada em Porto Espirião, no Mato Grosso, após ser sequestrada na saída de um festival de pesca. Ela, juntamente com outras 2 jovens, foram levadas para um local onde sofreram uma tortura, conhecido como cativeiro. Um dos jovens conseguiu escapar e pediu ajuda à polícia. As irmãs foram encontradas mortas por sinais de tortura.
enquanto o outro jovem ferido que foi socorrido está estável. A polícia do Mato Grosso segue em busca dos responsáveis. Mas nesse momento, até o momento do fechamento dessa edição, ninguém foi preso. Então tá aí. Uma candidata vereadora e sua irmã foram mortas nesse domingo aí no Mato Grosso. E um motorista de 19 anos perdeu a vida após um acidente. O motorista de 19 anos morreu após a colisão frontal de dois veículos na MG 167 em Três Pontas, no sul de Minas, na manhã desta segunda-feira. De acordo com o bombeiro, o acidente ocorreu no quilômetro 13, por volta da 1 hora e 40 minutos da madrugada. 8 pessoas seguiram pela rodovia, sentido 4 delas em um Chevrolet Vectra, e o restante em um Fiat Palio, quando os automóveis se chocaram de frente. Os ocupantes dos primeiros carros não tiveram ferimento. Já as 4 pessoas que estavam no Palio, 2 foram socorridas em estado grave e a terceira foi salva, com suspeito de fratura na perna, além de escoriações. A 4ª pessoa era um jovem de 19 anos que dirigia o carro. Infelizmente, ele foi localizado pelos bombeiros já sem vida, preso às ferragens. Os bombeiros utilizaram um aparelho desacastareador para retirar ele do carro. O SAMU esteve no local, a Polícia Militar Rodoviária, a Polícia Civil, um grupo de apoiador da concessionária viária EPR, auxiliou nos atendimentos, e a Polícia Rodoviária Estadual lavrou a ocorrência. Complicado. Muito complicado, né? Muito acidente no final de semana, né? Muito acidente. Então tá aí. Nós viemos acompanhando essa notícia, né? Vários acidentes, final de semana, né? Esse final de semana foi muito violento aqui na região central do estado. Uma vítima fatal entre moto e carro na MG 354, tinha 58 anos. E a polícia militar acaba de identificar, diz que ele era morador do município de Ar. Um acidente envolvendo um carro e uma moto foi registrado nesta segunda-feira na BR-354, na altura do quilômetro 495, por volta das 9 horas da manhã. Segundo relato, o condutor um carro que ele seguia, referida à rodovia, na faixa auxiliar, sentido ar, no momento que derrapou com uma motocicleta, deparou, né, com a motocicleta derrapando, vindo no sentido contrário, na contramão de direção. De acordo com o motorista do automóvel, ele tentou desviar o veículo para acostamento, mas não foi possível evitar a colisão. O condutor da moto, a Honda Bros NX150, com placa da cidade de Ar, tinha 58 anos, veio óbito no local. O motorista e 2 passageiros do carro com placa de formiga não sofreram ferimento. Não se sabe que o motociclista perdeu o controle ou que tinha óleo na rodovia, na BR-354, o que fez a moto derrapar e bater ao contrário do carro, que está sentido ao contrário. Então tá aí, um homem de 58 anos perdeu a vida lá em Arcos. Moto é muito perigosa, não está chovendo, né? Cai óleo na pista e a velocidade é muito alta, acaba, né, praticamente aí, provocando essa tragédia. Ele perdeu a vida. Vamos falar de Pedro Leopoldo. Parece que a polícia militar prendeu um homem que matou um cidadão no bairro da Lua, em Pedro Leopoldo, nesse sábado. Suspeito de tráfico de droga foi preso durante patrulhamento aqui em Pedro Leopoldo. E a suspeita que ele seja o homem que executou um cidadão em Pedro Leopoldo, no bairro da Lua, né? Então tá aí, vamos trazer essa notícia direto de Pedro Leopoldo. Durante patrulhamento intensificado no bairro Teotônio Batista, em Pedro Leopoldo, conhecido como Bairro da Lua, a Polícia Militar prendeu um homem suspeito de tráfico de droga. A ação ocorreu com parte de investigação relacionada ao homicídio ocorrido no último sábado, lá nesse bairro Teotônio Batista de Freitas, conhecido como Bairro da Lua. Os militares avistaram o suspeito de atitude suspeita à rua Elias Marques, quando ele jogou ao chão uma pequena sacola vermelha. Ao verificar o conteúdo, foram encontrados 10 pedras de substância semelhante ao crack. O suspeito, que havia sido preso recentemente por tráfico de droga, foi novamente detido e conduzido à delegacia de polícia em Vespasiano. A Polícia Militar reforça que o homem é conhecido na região por envolvimento e incluído um homicídio na data do sábado lá no bairro Teotônio de Freitas Batista, lá em Pedro Leopoldo. Então tá aí, parece que a polícia prendeu o homem que matou o outro homem aí em Pedro Leopoldo. Jornal da Imperatriz acompanhando e trazendo todas as notícias para você, é com o Jornal da Rádio Imperatriz. A sua rádio que contagia, é o Jornal da Rádio Imperatriz. Sempre trazendo aí todas as notícias que acontecem no país e também
no Mundo é com o Jornal da Rádio Imperatriz. Agora chegou sua vez, você quer comprar lindas fazendinhas aqui, bem próximo à Esmeralda, não perca a sua oportunidade de conhecer as fazendinhas Bom Sucesso. Venha conhecer as fazendinhas Bom Sucesso de Fortuna de Minas. Áreas de 20 mil metros quadrados, com um pequeno sinal, você pode adquirir essas lindas fazendinhas. Ligue ou mande o zap no 31 99726 2973. 99726 2973. Venha conhecer as fazendinhas Bom Sucesso. Três pessoas morreram em acidente de carro na rodovia. Três mulheres de idade 36 e 63 anos morreram e a quarta pessoa ficou ferida em um acidente envolvendo dois carros na rodovia BR-352 em Abaeté. Então tá aí a Rádio Imperatriz trazendo esse acidente, né? A polícia até teve local e constatou que três pessoas morreram também nessa segunda-feira em Abaeté. O condutor do Volkswagen Gol seguiu sentido contrário, tentou jogar o veículo para a faixa esquerda para evitar a colisão. Mas o outro veículo também retornou para a mão de direção e os dois já tomaram batendo de frente. O motorista do Gol e os três ocupando o Corolla de 33, 39, 45 anos sofreu ferimento, foram levados ao hospital. A perícia técnica da Polícia Civil compareceu ao local para realizar o trabalho de praxe. Os corpos foram removidos para a funerária de plantão aí em Pompeu. Jornal da Imperatriz sempre trazendo as notícias para você. É com o Jornal da Rádio Imperatriz. A sua rádio que contagia é o Jornal da Rádio Imperatriz. Acompanhando e trazendo todas as notícias para você. Vamos também trazer daqui a pouco as notícias do Vaticano, né? A beatificação do Padre Moisés Lira, Serafim, celebrado no México. Vamos falar do Vaticano. Vamos direto para o Papa Francisco. O beato da Igreja que o Papa Francisco recordou na oração mariana do Ângelus neste domingo, 15 de setembro, Padre Moisés Lira Serafim, nascido na região de Puebla em 1893, dedicou sua vida a guiar pessoas no caminho da fé e no amor a Deus. Fundador da Congregação das Missionárias da Caridade de Maria Imaculada, em 1934, ele ajudou muitos a viver como filhos amados por Deus. Faleceu em 1950, na cidade do México, após uma vida marcada pelo apostolado e pela dedicação ao próximo. Durante a homilia da beatificação, celebrada no último sábado, 14 de setembro, o cardeal Marcello Semeraro, prefeito do Dicastério para a Causa dos Santos, destacou a humildade e a mansidão de Padre Moisés, lembrando que ele buscava imitar Jesus, o Filho de Deus. O cardeal também mencionou seu papel como pai espiritual e comentou que o novo beato falava de Deus como um verdadeiro filho, com ternura e devoção, mesmo nos momentos de maior sofrimento físico. Apesar de ter enfrentado dificuldades pessoais desde a infância, incluindo a perda precoce de sua mãe e constantes mudanças devido ao trabalho de seu pai, Padre Moisés manteve um caráter alegre e brincalhão, recordou o cardeal Semeraro. Os que o conheceram testemunharam sua determinação em fazer os outros felizes. Até mesmo em meio a doenças graves, ele se esforçava para não ser um fardo e conservava seu senso de humor. Padre Moisés também se destacou pelo carisma como diretor espiritual, dedicando até 8 horas por dia à confissão e ao acompanhamento de inúmeras pessoas em suas decisões de vida. Em sua homilia, destacou ainda o prefeito do Dicastério para a Causa dos Santos. A espiritualidade de Padre Moisés, desde a infância, transformou-se em paternidade espiritual, através da qual ele transmitia paz e confiança em Deus, elevando o espírito daqueles que o procuravam. O milagre que levou à sua beatificação envolveu a cura milagrosa de uma mulher grávida, Rosa Maria Ramírez Mendoza, que após um diagnóstico de uma grave anomalia fetal, decidiu confiar sua situação ao então venerável Padre Moisés. Com fé, rezou por 9 dias consecutivos pedindo sua intercessão. Surpreendentemente, em um exame posterior, a anomalia havia desaparecido e o bebê nasceu saudável. O mais novo beato, Padre Moisés Lira Serafim, está sepultado no Templo Expiatório Nacional de San Felipe de Jesus, na cidade do México, templo que
que ajudou a fundar e onde prestou serviço nos anos 30 do século passado. Jornal da Imperatriz trazendo as notícias para você é com o Jornal da Rádio Imperatriz. A sua rádio que contagia é o Jornal da Rádio Imperatriz. Acompanhando e trazendo aí todas as notícias para você. Vamos trazer agora o momento evangelizar com Marli Valadares. Temos que ser imitadores de Cristo. É o tema de hoje do programa Reflexão da Rádio Imperatriz com Marli Valadares. Vamos lá. Uma boa tarde a todos vocês. Aí vamos a nossa reflexão. Vamos trazer aí o tema, né? Daqui a pouco aí com Marli Valadares. Vamos lá. Uma boa tarde a todos vocês. Aí vamos a nossa reflexão. Do dia 16 de setembro de 2024. Uma boa tarde a todos vocês. Aí vamos a nossa reflexão. Do dia 16 de setembro de 2024. Estamos aqui com o apoio das Fazendinhas Bom Sucesso, em Fortuna de Minas com Esmeraldas, a 5 quilômetros do asfalto. É, fazendinha de 20 mil metros quadrados. Ligue e adquira sua fazendinha. Oportunidade excelente. 319-9726-2973. 319-9726-2973. Liga aí, agenda sua visita. É terra de Cerrado Vermelho, terra de cultura. Aproveita e vem adquirir sua fazendinha. Então vamos à nossa reflexão deste dia 16 de setembro de 2024. Nessa linda natureza, vamos ver a nossa reflexão, o que Deus tem para nós nesse dia maravilhoso, nesse dia abençoado. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus. Vamos ter o sentimento que Cristo teve, né? E às vezes passamos por lutas, por tribulações, né? E hoje, às 21h30, venha comigo no meu programa A Vida em Palavras. E estaremos ali junto, manda seu áudio, manda seu WhatsApp, manda sua mensagem para participar do programa. Curta e compartilhe, né? E acesse o site radiofm96.com. radioimperatriz.com.br. Então, assim, vamos repetir o nosso versículo, né, gente? Que está lá em Filipenses, capítulo 2, versículo 5. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Filipenses 2, 5. Então, vamos à nossa reflexão, né? Que serve de inspiração para a nossa vida. Haja em vós o mesmo sentimento que esteja em Cristo Jesus. Mas fácil dizer do que fazer. As nossas mentes e corações devem ser como Jesus. Uma tarefa bastante difícil para servos tão humildes. Mas como podemos pensar sobre nós mesmos? Esse que tal forma? A quem mais podemos nos comparar? Os ensinamentos de Cristo e da Bíblia foram escritos especialmente para este fim. Não procurar segui-los e imitar Cristo seria um erro grave que poderia nos custar a salvação. Seja humilde como Cristo. Confie na sua palavra. Confie também na palavra do Pai, nosso Deus Todo-Poderoso. Que aqui ensina bem claro, né? Nos ensinamentos de Cristo e da Bíblia foram escritos especialmente para este fim. Não procure segui-los e imitá-lo a Cristo, seria um erro grave que poderia nos custar a salvação.
Então vamos orar para que nós possamos imitar o mais possível a Cristo Jesus. Amo cantar louvores a Ti, Deus misericordioso e benevolente, Criador dos céus e da terra. Sou o Teu humilde servo, orando e de ter a chance de Te servir. E servir-Te, ó Senhor, não há que eu deseje ter mais do que possibilidade de servir a Ti e espalhar a Tua palavra, amando o Teu nome. Tu és minha força, Redentor, em nome de Jesus, eu oro, amém. Venha comigo hoje no programa A Vida em Palavras com Marli Valadares, diretamente da TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves, Minas Gerais. Quer entrar em contato comigo? É, 21h30 estarei no terceiro estúdio da TV Rádio Imperatriz, essa rádio que contagia. Mande sua mensagem, seu WhatsApp aí, 319-9102-6513. 319-9102-6513. Estamos aqui com o apoio das Fazendinhas Bom Sucesso. E estamos aqui também com o apoio, primeiramente, do nosso Deus e nosso Pai Todo-Poderoso. Então ligue para você ter sua fazendinha, né, abençoada. 319-9726-2973. Fazendinhas Bom Sucesso. Marli Valadares, direto do estúdio da TV Rádio Imperatriz de Ribeirão das Neves. 319-9102-6513. Uma boa tarde e uma semana abençoada a todos vocês. Um feliz aniversário para todos os aniversariantes de hoje. E todos aqueles que seguem e curtem o nosso programa aí, A Vida em Palavra. Um abraço do Espírito Santo e meu abraço a todos vocês, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Vamos trazer agora o padre Ezequiel Dalpozo no momento, né? Seu programa Despertai para o Amor. Vamos trazer o Jornal da Imperatriz, o padre Ezequiel Dalpozo. Nessa segunda-feira, né? Vamos trazer aí o padre Ezequiel Dalpozo. Despertai para o amor com Padre Ezequiel. Uma palavra, uma reflexão, a mensagem para... Hoje é credibilidade e confiança. Para este momento de reflexão, eu sou o Padre Ezequiel e desejo a você graça e paz, que o seu dia seja uma bênção. Eu gostaria de falar hoje sobre credibilidade e confiança. Um provérbio diz que quando alguém mente uma vez, ele não merece crédito mesmo falando a verdade. Na vida, muitas vezes, não se trata de mentiras no sentido próprio, isto é, de afirmações falsas, mas simplesmente de enfeitar as coisas, torná-las inofensivas, ocultar informações ou não tratar de forma honesta com a verdade. Muitas pessoas fazem isso e perdem a credibilidade. Esta conduta pode rapidamente pôr em risco a credibilidade. E a credibilidade é indispensável a uma liderança eficiente. E mais tarde, se a pessoa agir assim, não será fácil de reconstruir sua credibilidade. Por isso, o cuidado na comunicação é de fundamental importância. Podem ser úteis os seguintes princípios: jamais falar mal a respeito de pessoas ausentes, ou, sobre pessoas ausentes, só falar valorizando-as. Muitas vezes se pode observar que quem gosta de falar mal sobre quem está ausente
na sua presença, fala de uma forma completamente diferente. Esta conduta é um caminho seguro para acabar com a credibilidade. A coragem de você fazer uma crítica direta faz com que as pessoas se tornem merecedoras de crédito. A desvantagem de você sentir-se mal no momento em que você está recebendo a crítica será recompensada ou compensada de muitas outras maneiras depois. Quem faz crítica direta é considerado como uma pessoa sincera. A pior coisa é criticar quando a pessoa não está e depois, diante dela, não falar a verdade. Quando a crítica é feita de imediato e sem rodeios, provoca um bom clima nos relacionamentos. E a crítica sempre estará voltada apenas para a conduta que não está em ordem, não para as pessoas. Uma coisa é criticar um comportamento e outra coisa é criticar a pessoa. A credibilidade cresce na medida em que também os coordenadores admitem seus próprios erros sem pretenderem camuflar suas deficiências. Admitir as próprias deficiências, ao mesmo tempo, torna a pessoa mais tolerante para com as fraquezas dos colaboradores. As pessoas nas quais podemos confiar constituem uma bênção. Elas trazem segurança e tranquilidade, mesmo nas situações difíceis. Por isso, caro ouvinte, cuidemos para manter a credibilidade e a confiança das pessoas. Quem perde isso, perde muito. Pensemos nisso. Um forte abraço para você. Deus te abençoe e te guarde em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Despertai para o amor. Uma palavra diária de sentido. Padre Ezequiel Dalpozo. E um motorista foi preso na BR-050, no Triângulo Mineiro, dirigindo o carro sem pneu. Uma cena de filme de ação. Um veículo sem os pneus da frente, só com as rodas de ferro. Foi desta forma que o motorista da época da pedra foi encontrado trafegando pela rodovia 050, uma das vias que faz ligação para diversos estados, com grande fluxo de veículos de carga. O condutor deste gol, além de arriscar sua própria vida, segundo a Polícia Rodoviária Federal, o mesmo de quebra usava seu console do automóvel com uma latinha de cerveja, um estimulante para sua baderna na rodovia, com manobras perigosas, colocando a vida de terceiros em risco. Este veículo que você acompanha nas imagens foi apreendido na BR-050, no perímetro urbano da cidade de Uberaba, no KM-103, após o motorista ser flagrado pelas câmeras de monitoramento da empresa que administra a rodovia. Com o flagrante, a Polícia Rodoviária Federal fez a prisão deste motorista, que chegou a confessar que bebeu duas latinhas de cerveja. Ainda segundo os policiais, o condutor do automóvel não quis soprar o etilômetro, mas como apresentava todos os sintomas e confessou ter bebido, foi dado voz de prisão em flagrante. Com isso, ele tentou intimidar os agentes, dizendo ser sobrinho de um desembargador de São Paulo, e que os policiais iam ver com seu tio depois. Após todos esses transtornos, registrados na madrugada, o condutor do carro foi entregue à Delegacia de Polícia Judiciária de Uberaba, que dará andamento neste caso, e deixou muitas pessoas indignadas com a atitude deste motorista, que quase ocasionou um grave acidente na rodovia. É complicado. Complicado demais. Como a Rádio Imperatriz vem trazendo, né? Uma tragédia que aconteceu no norte do estado. A polícia ainda investiga, né? Uma tragédia na fazenda em Minas. Um homem matou a ex-mulher, o caseiro depois é morto a paulada. Uma confusão que não dá para entender. Uma mulher de 33 anos foi morta pelo ex-companheiro em uma fazenda em Varzelândia. O crime aconteceu na casa do pai da vítima. Um caseiro da propriedade também morreu nessa confusão. Segundo a polícia militar, Onivon Alves Coutinho, de 46 anos, atirou em Aline Moreira Nilza Coutinho, na cozinha da residência. Após atacar a mulher, ele tentou matar a filha de 9 anos e uma amiga dela. As duas conseguiram escapar pulando na janela. O caseiro ouviu o primeiro tiro e foi até o local. Ao perceber o que estava acontecendo, ele tentou intervir
para socorrer as crianças que corriam desesperadas, já que o autor corria atrás dela para matar. Nesse momento, o caseiro levou um tiro na barriga e morreu, explica o tenente Gilson Mendes, da Polícia Militar. Durante a tentativa de fuga de Ronivon, as crianças correram até o tio dela para pedir ajuda. O assassino tentou atirar contra as crianças também, mas a arma teria falhado na hora. Em seguida, o autor do crime voltou para a casa dos pais de Aline, onde encontrou um soco. Houve uma luta corporal entre os três, até que Ronivon foi morto, apaulada. Durante a briga, o criminoso disparou e o tiro atingiu, raspou a cabeça do pai de Aline. Desesperado, ele fugiu para o matagal, percebeu que tinha sido baleado e não retornou ao local do crime. Aline e Ronivon estavam em processo de separação há alguns meses, mas moravam na mesma casa. Muito abalada, Jane Mendes, tia da vítima, falou sobre o crime. Ela era tudo na nossa vida, era educada e respeitosa. Já tinha ouvido falar que ele era uma pessoa maldosa, mas a gente não esperava que chegasse a esse ponto, lamentou a tia da menina. O delegado Dr. Fernando Santos Elia comentou que Vazelândia está há mais de um ano sem registrar um homicídio. A partir de agora será instaurado um inquérito policial para apurar os fatos e ver realmente qual foi a dinâmica do ocorrido. O último homicídio da cidade foi mais de um ano. Três homicídios num só dia, num só local, chama muita atenção. A polícia vai investigar os fatos para rapidamente dar uma resposta para a população, finalizou o delegado. A perita por civil esteve no local, a arma do crime foi apreendida. Então, um homem aí, ó, matou a menina, a mulher, matou o caseiro, que não tinha nada a ver com isso, e depois ele tentou atacar os sogros e foi morto apaulado, ainda tirou na perna do sogro. Agora cabe aí a polícia civil, né, averiguar e acertar o que aconteceu mesmo. Então, mais um crime passional aconteceu nesse final de semana, dessa vez em Vazelândia, aqui em Minas Gerais. Última notícia, o Corpo Bombeiro já está no bairro Liberdade para tentar debelar e acabar com o fogo aqui no bairro Liberdade, que está próximo às casas, atingindo algumas casas aqui no bairro Liberdade. A Rádio Imperatriz traz as notícias aí durante a programação da Rádio Imperatriz, nessa segunda-feira. Continue com a programação da Rádio Imperatriz, sua rádio que contagia. Daqui a pouco, às 17 horas, programa de esporte. Às 21 horas, 30 minutos, hoje tem o programa A Vida em Palavra com Marli Valadares. Esperamos a todos vocês, agradecendo a todos vocês pela preferência, meu muito obrigado. Continue com a programação da Rádio Imperatriz, sua rádio que contagia.